Galera, vocês estão no canal Clube Rádio News. Eu estou dentro de um site de um banco novo chamado Sport Bank. Quero mostrar para vocês esse banco, a particularidade desse banco. Vou gravar o vídeo de hoje, vai ser só gravação na tela do meu notebook, porque eu estou viajando. Então não tem como eu fazer filmar eu. Então vou fazer hoje o vídeo somente aqui dentro do site desse Sport Bank. Gostaria que vocês ficassem até o final do vídeo, porque tem particularidade para falar sobre esse Sport Bank e sobre esse cartão que vocês estão vendo aí da bandeira Elo, esse branquinho. Esse aqui é pessoa física, depois vou clicar na pessoa jurídica, que é a empresa, para mostrar para vocês todas as particularidades. Mas por favor, se vocês puderem, fique até o final do vídeo, porque tem muito importante, algo importante para eu falar desse Sport Bank. E lembrando que o seguinte, é um banco novo. Se vocês conseguirem ou quiserem abrir uma conta neste banco, por favor, não deposite valores nesses bancos novos, porque vocês não conhecem. Então, primeiro, se certifica se o banco é ok, se ele é legal. Espera sempre, abra a conta e espere sempre chegar o cartão físico primeiro, para vocês estar depositando valores, e mesmo assim valores pouco, ok, galera? Primeiro pede o cartão de crédito para ver se é aprovado o cartão de crédito. Enfim, usa todo de uma artimanha para poder não perder o dinheiro de vocês, ok? Então vamos descer aqui, vamos ver. Olha só, tem ele aqui, ó, um branquinho, um pretinho, tá? Não adianta vocês clicar nesse caso aqui, não quero o meu cartão, quero o meu cartão, não vai adiantar, que eu vou explicar a vocês mais no final do vídeo, ok? E aí nós vamos falar a particularidade desses dois cartões, tanto o branquinho quanto o pretinho, da bandeira Elo, escrito Sport Bank. Vamos lá. Sport Card, o cartão do Sport Bank. Peça já o seu cartão de crédito Elo internacional, gratuito e pronto para você usar, ok? Então vamos lá. Vamos descer aqui. Vamos descer rapidinho para não ficar bem longo. Lembrando que vou deixar o link desse site na descrição do vídeo e nos comentários fixado, para vocês clicar, levar para esse site, ler toda a particularidade desse banco, ok? Para vocês não ter dúvida, e vocês abrem a conta se quiser. E se por acaso conseguir abrir a conta, porque esse banco é novo, e eu vou te explicar o que está acontecendo com ele, ok, galera? Vamos lá. Galera, esse é crédito mesmo, tá? Vamos lá. Anuidade zero, esse branquinho. Esse outro aqui é uma isenção nos 3 primeiros meses, e anuidade isenta para investimentos a partir de 150 mil em CDBs do Sport Bank. Okay? Esse Sport Bank eu descobri que ele é Sport Bet. É uma, na verdade, é uma casa de apostas. Então, ele aposta, né, de futebol, do esporte, esporte em geral. Okay? Vamos lá. Você pode personalizar o seu nome nos dois. Função crédito, sujeito análise. Veja bem. Crédito, sujeito, análise. Esse aqui é débito e crédito, sujeito, análise. Estão entendendo, né, galera? Repetindo. Crédito, sujeito, análise, que é aquele branquinho. E débito e crédito, sujeito, análise, que é o pretinho. Ok? Vamos lá. Compras internacionais. Ok? No crédito. Cartão adicional também pode. Programa Sport Bank. Veja a pontuação. Bom, enfim. Não precisa de ler isso aqui, não. Tá bom? Bom, galera. Vocês estão vendo aqui, né? É modalidade crédito, crédito. Então ele é crédito mesmo. Saque. Vocês vão pagar R$7,90 cada saque, ok? Então não adianta vocês clicar aqui, não quero o meu cartão, tá? Não adianta. E aqui tá aquelas perguntas e respostas que já estão prontas. E aí vocês vão reparar o seguinte. Veja bem aqui no rodapé do site, tá? Veja bem. Veja bem aqui o que vai, vocês vão ver aqui, ó. Olha bem, vai ficar parado aqui segundos para vocês verem, tá? Vamos descer aqui. Muito bem, preste bem atenção. Tá aqui, ó, central de relacionamento Sport Center, ok? Por chat, clique aqui. Por fone, 3003-4004, aliás, 3003-4504. Por e-mail, meajuda@sportbank.com.br. E tem ouvidoria, tem quer fazer, enfim, né? Tem tudo aqui para vocês entrarem em contato. Tem aqui os aplicativos, vocês clicar. Vou clicar depois, tá bom? Para vocês mostrar, e eu vou falar para vocês
o que está acontecendo. Inclusive já tem ali, mas eu vou clicar para vocês verem. Okay? Preste bem atenção. Olha só esse número aqui, 3003-4504. Memoriza esse número, ok? Vamos lá, vamos clicar aqui, ó. Google Play. Vamos ver. Não é nada, tá vendo? Não apareceu nada. Não apareceu aqui o aplicativo para vocês, nesse caso, tá abrindo a conta de vocês. Ou eles ainda estão em construção, ou é uma tentativa de golpe. Vamos chegar até lá. Fica até o final do vídeo, por favor. Vamos voltar, então, aqui no banco e vamos clicar aqui na Web Store. Vamos lá. Também não tem nada, tá vendo? Então deu iPhone 13 Pro, quer dizer, não tem aplicativo. E aí, o que que eu quero mostrar isso aí aqui para vocês? Olha a semelhança desse Sport Bank para esse daqui, ó, que é o Fiel Bank. Inclusive tem vídeo do Fiel Bank aqui para vocês, ok? Fiel Bank, só que esse aqui é um cartão Elo amarelinho, ok? Vocês vão descendo, deixa eu descer aqui para mostrar para vocês, vou descer rápido. Ele é amarelinho, ah, vamos descer rápido para não ficar um vídeo muito longo, né, cara? Galera, aqui já não tem o Business, tá? Aqui já não tá aparecendo o Business. Só tá aparecendo no outro vídeo, já tava aparecendo o Business. Não sei se vocês lembram de um vídeo Fiel Bank que eu fiz, tá? Mas aqui só tá aparecendo esse, zero unidade, amarelinho, ok? Depois eu vou clicar cá em cima para a sua empresa. Preste bem atenção. Bom, galera, vocês viram, né? Agora isso aqui, para sua empresa, cartão de crédito para o seu negócio. Aqui continua amarelinho, mas aí já vem o amarelo e o pretinho, tá? Igual que eu falei lá para vocês. Mas aqui já todos os dois é Business, ó. Fiel Card Business, Essencial, Fiel Card Business Plus, tá? Aí tá aqui, peço o seu, vamos descer aqui, tá toda a particularidade, todos os pontos aqui, enfim, é um site até legal e completo para poder ler, né? Vamos lá, zero anuidade. Quer dizer, zero anuidade, não vai cobrar nada nesse amarelinho. Aquisição nos 3 primeiros meses e anuidade isenta para investimento a partir de 150 mil em CDB. Função, crédito sujeito a análise. Débito e crédito sujeito a análise. Igualzinho lá no Sport Bank. Mesma coisa, não muda nada. A única coisa que mudou aqui, só está na página do empresa. Ok? Vamos lá. Bom, galera, aí, olha só. Agora vocês viram, dá para vocês ver. Aqui eu estou no Fiel Bank, tá? O rodapé do Fiel Bank. Dá para vocês ver, né? Então vamos lá. Preste bem atenção aqui, eu vou clicar no Sport Bank, tá? Mudou só as cores. Dá uma olhada aqui nesse número, 3003-4004. Agora dá uma olhada nesse número, 3003-4504. O mesmo número. Eu liguei desse número que está aqui do Fiel Bank e caiu no Sport Bank. Ok? Eu liguei para o 3003, caiu no Sport Bank, não caiu o Fiel Bank. A gravação eletrônica falou Sport Bank. Bem, seja bem-vindo no Sport Bank. Então significa que é o mesmo banco. Ok? É o mesmo. Só que com CNPJ diferente. Tá? Isso aí eu não consegui entender. Dá uma olhada aqui no CNPJ, olha. 0001-35 final, ok? Vamos ver esse daqui se ele tem CNPJ. Tem. Então, olha só. 0001 final 75. Então, CNPJ é diferente. Aí tá. Sport Bank, meios de pagamento. E aqui está Fiel Bank, meios de pagamento. Já pesquisei. Existem os dois, galera. Os dois existem. Realmente CNPJ existe. Está escrito realmente Fiel Bank pagamento. O outro também está escrito Sport. Sport Bank pagamento. Existe. Só não consegui entender por que, que no Sport Bank não tem aplicativo nenhum. Esse daqui tem, que eu vou mostrar para vocês. E o número é o mesmo, que é o 3003-4504. Vamos apertar aqui no Google Pay. Aí não apareceu, galera, mas calma aí, tá? Aí vocês vão apertar de novo aqui. Aí está, tá vendo? Fiel Bank, tá aqui o aplicativo do Fiel Bank no Google Play. O Sport Bank não tem.
Vamos voltar aqui e ver na Web Store. Vamos lá, vai dar, depende daquela mesma coisa, tá vendo? Mas aí você vem aqui, eles podem estar ainda em beta. E aí, vamos lá. Aqui é ele aí. Quem tem o iOS na Web, né? Web Store, quem tem nesse caso é o iOS. Tá aqui, o Fielbank tem o aplicativo. Já este Sportbank não tem. Não tem. Então, galera, é o seguinte, o que eu quero dizer para você. Esse Sportbank, ou ele está, tem o CNPJ aqui, vocês podem ir procurar esse CNPJ. O que vocês vão fazer? Vocês vão pegar esse CNPJ, fazer isso aqui, ó. Tá? Vocês fazem isso aqui. Veja bem, faz aqui, tá? Aí vocês apertam assim, olha. Aí coloca copiar. Aí vocês vai lá no navegador de vocês e cola lá no navegador, ok? E coloca, aperta Enter, que vai aparecer várias informações, e a informação que vai aparecer é que existe realmente esse banco Sportbank, existe, tá? Eu vou deixar isso para vocês, fazer tudo isso, para você tirar a conclusão de vocês. Então, esse Sportbank ainda não consegue abrir a conta, e no Fielbank consegue abrir a conta. No entanto, eu só não entendi porque que o número é o mesmo, quando você liga para esse número, se você puder... Se vocês puderem, galera, liga para esse 3003-4504, vocês vão ver que vai cair no Sportbank. Galera, eu espero ter ajudado vocês aí, ok? Tenha muito cuidado, porque nós aqui, nós informamos sim os bancos. Porque ele está aqui, apareceu para nós, ou falaram para nós mostra para vocês. Mas, porém, nós não temos culpa se por acaso vocês colocarem os valores altos e o valor, por aventura, ficar preso. Então, assim, vocês... Abre a conta de vocês, não coloca nenhum valor, espera chegar primeiro o cartão, ok? Se você sentir segurança, aí sim vocês depositam valores, mas mesmo assim valores baixos. Vai levando no banho-maria até chegar em torno de um ano. Aí nesse caso, porque o que interessa às vezes para muita gente é o cartão de crédito. E o cartão de crédito deles... São um cartão de crédito muito bonito. São um cartão de crédito bonito. Olha só, esse aqui é o amarelo e pretinho, ok? E esse daqui já é um branquinho e um pretinho, que também é muito bonito. Muito, muito bonito, galera. Galera, espero ter ajudado vocês aí. Por favor, tá? É, como eu falei, cautela. Olha só. O Sport Card, branquinho e pretinho. O Fiel Bank, quer dizer, amarelinho e pretinho. Então só muda a cor desse branquinho, porque um é amarelo, esse é branco. O pretinho continua a mesma coisa, e só muda esse slogan aqui, escrito aqui, ó, Sportbank, e o outro é Fielbank. Vamos ver novamente, né? Vamos clicar aqui. Tá vendo, ó? Fielbank, Fielbank, no pretinho. E aqui só muda a coisa. Galera, espero ter ajudado vocês aí. Muito obrigado por ter ficado até o final do vídeo. Qualquer dúvida, vocês podem ir no comentário, ok? Pode ir no comentário. Falar, só que assim, galera, eu peço para vocês no comentário, evita falar palavras obscenas, ok, galera? Muito obrigado mesmo.